rapaziada, estamos quase chegando aqui na praça de pedágio, né? De longe eu vi aqui a luzinha do pedágio. Estamos se aproximando, vamos ver quanto é que vai dar ali de pedágio para atravessar essa ponte, né? E olha a surpresinha, ó, tá querendo chover já, né? E a gente tá sem o motor, né? Do limpador do para-brisa que queimou, a gente não achou outro ainda para comprar. E eu tô torcendo pra não chover, que eu tô sem limpador, senão eu vou ter que parar em algum canto pra poder esperar a chuva passar, né? Tomara que não chova. Eu acho que eu não vou encontrar esse limpador nem tão cedo, só lá em Brasília mesmo. Olha a placa aí, o pedágio 2,5 km. 2,5 km daqui pro pedágio, né? De longe eu vi a luzinha ali, ó. Acho que pelo celular não dá pra ver, não. Mas de longe eu vi. Antigamente o cara pagava era a balsa, né? Pra arriscar, botar o caminhão em cima, atravessar o rio. E hoje o negócio tá diferente, viu? Só a ponte. O bom era que tivesse feito a ponte e não cobrasse nada, né? Mas aí tem a malandragem, tem os esquemas, né? Fizeram a ponte e botaram o pedágio. Alguém tá comendo esse dinheiro, né? Aí sabe quem é, mas alguém tá. Quem é do canal aí das antigas vai lembrar do tempo que a gente passava aqui, não tinha pedágio, era só a balsinha, não tinha ponte. Galera das antigas aí que acompanha de longas datas aí vai lembrar. Eu acho que vai dar uns 80 conto aqui, 70 conto. 3 eixos, vamos ver a placa de novo aqui, pra ver se eu consigo ver. 3 eixos, 58 reais, tá dizendo ali, ó, 3 eixos. Na verdade é 4 eixos aqui, né, mas tá, tem um levantado, né. Aí não conta. Conta só os 3 que tá no chão. 58 pila, no tempo era 50 conto a balsa. Aí meu pai disse que nos últimos dias da balsa tava 100 conto, já os caras tava se aproveitando, né. Mas eu pagava sempre, era 35, e foi aumentando. Eu sei que nas últimas vezes eu cheguei a pagar até 50. Mas pelo menos se arriscar na balsa, o cabo não se arrisca mais, né? Aí, que coisa legal. Acaba passar a ponte, tem que pagar, né? É isso aí, rapaziada. Pagamos aqui 58 reais, viu? Aqui, menino, era um poeirão doido, viu? Era um poeirão doido aqui pra atravessar essa balsa. Eu vou ver se eu consigo pegar um vídeo antigo aí, um vídeo das antigas aí. Eu passando nela no Ford, né? Vocês veem a diferença que tá agora, né? A diferença é grande, viu? Eu acho que eu prefiro pagar os 58 aqui no pedágio mesmo do que passar na balsa, se arriscando, um poeirão. E tinha a hora que as balsas enganchavam, o cabo passava a noite todinha do lado aqui, só esperando pra passar, né? E forçava o caminhão todo pra entrar, pra sair. É melhor pagar o pedágio mesmo, 58. São Francisco, né? Já passou esse rio São Francisco já umas 3 vezes. Passamos lá no Ibó, em Juazeiro de novo e aqui na Barra, né? 3 vezes a gente já vem passando nele.
barra chique chique. Olha a placona ali, ó. Era aqui que a gente começava nas travessias aí. Acabou esse negócio de balsa, viu? Tô batizando o Volvinho aqui, que ele nunca passou por aqui. E nem o Ford, né? Na ponte o Ford nunca passou, não. Na ponte zona medonha, viu? Você tá doido. Deusão São Francisco. Ah, vai, eu comi na faixa. Eita ponte zona medonha. Ligeiro, viu? Sem perca de tempo aqui pra atravessar. Os balseiros que devem ter ficado doido, viu? Quando viu que ia perder a fonte do real. Eu sei que nos últimos dias, já quando tava perto de inaugurar a ponte, os truquinhos tava sem conto já. Os cabos tava botando pra falhar mesmo, viu? Sem conto pra atravessar um truque, né? Vamos que vamos, acabou essa ponte. Então é isso aí, rapaziada. Graças a Deus, compromisso sendo iniciado aqui, viu? A prancha chegou pra gente colocar o tratorzão. Olha lá, ó. Olha o trator. Vamos botar o trator em cima da carreta. Chegamos agora às 8 horas da manhã. Vamos embarcar o bichão aí pra Brasília. De Brasília, der certo, né? E nós vai pro Paraná com ele. Mas é isso aí, vamos começar os trabalhos agora. Embarcar ele, a prancha já tá aí. E vamos que vamos. Botar esse danado aí pra cima da carreta pra ficar bacanizado. Vai dar ré, vai botar ele em cima agora da carreta aqui. Da carreta não, da prancha, né? É isso aí, rapaziada, tratorzão já em cima aí, agora vamos transferir ele pra carreta ali agora. Tem Deus, amarrar e dar uma adiantada hoje ainda pra Brasília, ver se a gente amanhã tá por lá. Vamos devagarzinho fazendo uma médiazinha, que aí a boca é boa, sem pressa, né? É isso aí, rapaziada, lá vem o tratorzão, ó. Não vai dar ré. Vou colocar ele bem na frente aqui, bem em cima da quinta roda. O trator, a parte do motor do trator em cima da quinta roda, né? E vamos que vamos, que daqui a pouquinho tem uma livezinha marota, passar ali no posto, tomar um banho, comer, né? Esse saco vazio não fica em pé. E vamos tangendo devagarzinho, fé em Deus.
preto lá no caminhão, ó. Cacau. Só a cabecinha na janela, olhando. Thank you.
Rapaziada, graças a Deus tudo certinho. Estamos aqui passando Bezerra, chegando em Formosa. O tratorzão tá lá em cima. Deu tempo carregar ontem. A gente carregou lá de manhã. E veio tangente devagarzinho. Pegar uma chuvinha, né? Delay. O limpador não tá funcionando. Não achei para comprar ainda o motor. Vou ver se eu acho agora aqui em Brasília. Se eu não achar em Brasília, eu vou ter que pedir na internet. Porque não dá pra andar mais não, sem limpador não. E pra cá muita chuva. Olha o carro onde é que é querendo passar, ó. É os condutores dos carros pequenos. É condutor, né? Porque motorista mesmo não é não. Acaba querendo passar numa brechinha dessa. É pra se lascar. A galera do final do ano aí, né? Mas vamos que vamos. Movimento muito. Graças a Deus a rota que eu fiz, né? De Mossoró até aqui perto de Brasília. Eu só tô pegando 300 km de movimento, né? De carro pequeno assim. E foi na hora que eu saí ali do... De Correntina ali que sai na 020, no Rosário. Do Rosário aqui pra Brasília, né? Mas as outras rotas todo tempo foi atalhando por dentro, não tinha muito fluxo de carro não, mas aqui chegando em Brasília, esses 300 km para chegar em Brasília aqui, muito carro pequeno, não? Muito carro pequeno aí. A Demaíra, a cachorra. A cachorra quer brincar. Quer dormir? Oh, meu Deus do céu, ai, tá boa essa vida dela, ó. Mas é isso aí, rapaziada, ó. Açãozinha ali, não sei o que é, se isso é soja, tá parecendo soja. Vamos aqui na 020, BR-020, correndo ali pra fazer uns carregamentos lá em Planaltina. Planaltina, Distrito Federal, domingão. Hoje é domingão, mas o cabo falou que a gente vai tirar o tratorzinho ali de cima. Depois eu mostro pra vocês ali como foi que eu amarrei o trator. Pra ele não correr. É o jeito que eu sempre faço, né? Vem dando certo. Se alguém tiver outro jeito aí de amarrar, comenta aí, deixa aí sua dica também, que é válida, né? Mas vamos que vamos. Já tinha uns dias que eu não andava pra cá, pra Brasília. Mas quando o vento conspira, a gente vem, né? Onde tiver carga, a gente vai, né? Pagando